Geflex Colchões, porque aqui você vai dormir muito bem. A Geflex Colchões tem para você uma infinita variedade de colchões, conjunto box casal e solteiro, tem toda a linha de roupas de cama, tem protetor de colchão e muito mais. Aqui você vai economizar e vai ter a melhor noite de sono. Olha só essa super oferta. Nesta semana tem conjunto box predileto da Manis, medindo 1,58 por 1,98. Este é o tamanho queen, por apenas R$ 1.349. Só R$ 1.349. E aqui dá para você parcelar no cartão em até 10 vezes sem juros. A outra super oferta é este conjunto box casal, linha Classic Anjos, medindo 1,38 por 1,88, por apenas R$ 1.180. Só R$ 1.180. Então vem para a Geflex Colchões, porque aqui você vai dormir muito bem. E o que é melhor, você encontra de tudo para a sua cama. Vem para a Geflex Colchões, aqui no binário do Iriú, número 1907. O telefone é o 3427-3030. Afinal de contas, você merece dormir muito bem. Vem para cá!